Tenho certeza que você já ficou bravo com alguém que estava apenas brincando e não levando o jogo a sério. Ou ficou bravo com o adversário que estava apelando e tentando o máximo para te vencer. Agora deixa eu te fazer uma pergunta. Você joga apenas para se divertir ou é do tipo competitivo que tenta ganhar a todo custo? Quase toda partida tem uma mistura de jogadores que querem se divertir e outros que querem apenas vencer. Quase sempre os dois grupos se odeiam e acabam sendo tóxicos um com o outro. Mas se eu te disser que tem uma forma de diminuir e talvez até acabar com esse problema? Pega sua água e um lanchinho leve e bora pro vídeo. Fala pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal. O que me trouxe a esse assunto é o prospecto da próxima atualização do DBD, que trará o Nemesis e consigo uma pitada a mais de RNG pro jogo. Para quem não sabe, RNG são variáveis aleatórias adicionadas ao game, fato que diminui a competitividade dos jogos por aumentar a ocorrência de eventos aleatórios. A gente já viu isso em vários jogos, e a parte mais competitiva da comunidade sempre renega qualquer adição de RNG ao seu jogo preferido. Bem, no caso do DBD, quase tudo é RNG. O layout dos mapas, a localização das janelas, as paletes, portas e objetos inanimados como árvores e pedras também. Você pode fazer a sua tese de que o DBD não é um jogo competitivo e que a aleatoriedade é parte vital do jogo e faz ele sentir jovem depois de milhares de horas jogadas, e você estaria certo dizendo isso. Porém, parte da comunidade é competitiva por natureza e tenta sempre tirar cada gota de todo o aspecto do jogo para usar a seu favor, com o objetivo de ter sempre a melhor chance de vencer. A verdade é que os jogadores competitivos não vão apenas deixar de jogar o jogo porque mais RNG foi adicionado ao game, ao menos eu creio que não. Eles não vão ficar muito felizes, mas não vão abandonar o jogo. Agora, em relação aos jogadores novos e que buscam diversão, nós temos um grande impasse. Devido ao matchmaking que temos no jogo, jogadores que acabaram de começar a jogar e querem apenas se divertir podem acabar virando presa de jogadores competitivos e sendo desencorajados a continuar jogando DBD após ser destruído em apenas sua terceira partida. Ao olhar para o Call of Duty, sabemos que skill-based matchmaking por si só não é a melhor opção, mas nós podemos buscar mais fundo. O Dead by Daylight não possui uma playlist com modos de jogos diferentes, o que causa a mistura de jogadores de todos os estilos a serem jogados no universo único de Dead by Daylight. Uma das soluções seria a de criar algumas playlists separadas com modos de jogos casuais e um modo de jogo ranqueado competitivo com skill-based matchmaking. Isso efetivamente deixaria as playlists mais homogêneas com jogadores diferentes jogando modos de jogos diferentes. Claro, nós ainda teríamos problemas de jogadores trollando por trollar, mas isso, quem sabe, o novo mecanismo de denúncia provavelmente vai ajudar a sanar. Aliás, esse mecanismo novo de denúncia pode precisar de um vídeo novo separado só para ele. O que você acha dessa nova ideia de Instaban? Deixe a sua resposta nos comentários. Separar o jogo em várias playlists poderia aumentar bastante o tempo de espera por partida a curto prazo. Mas isso poderia ajudar a encorajar jogadores novos a continuarem no jogo, o que provavelmente aumentaria a quantidade de jogadores simultâneos a longo prazo, levando a menor tempo de espera. Eu digo que é stonks. A Behavior nunca fez uma adição de modo de jogo novo em quase 5 anos de DBD, mas não custa tentarmos. Manda esse vídeo para streamers dentro da Fog Whispers para vermos o que eles têm a dizer e o que os devs acham dessa ideia. Caso essa mudança nunca ocorra, tenho outra sugestão para jogadores que são excessivamente competitivos. Redefinam a sua competitividade de jogar apenas para vencer para jogar para dar o seu melhor, pois a única coisa que você pode controlar é a sua gameplay. Isso vai evitar se chatear quando vê outros jogadores brincando e jogando de forma não eficiente. Esse artigo pode mudar a sua ideia caso ainda não tenha mudado. O estudo fez questionários em populações de diversos países com o objetivo de entender os motivadores positivos e negativos para a felicidade das pessoas, levando em consideração as próprias percepções pessoais sobre fatores sociais, econômicos e psicológicos. Utilizando 6 variáveis, foi feita uma fórmula que levou a um algoritmo com o objetivo de medir a felicidade percebida das pessoas.
O estudo encontrou que quanto mais competitivo fosse uma determinada população, menos felicidade percebida foi encontrada. Ou seja, quanto mais competitivo, mais infeliz era a amostra estudada. Então, para você que é extremamente competitivo, isso pode ser a sua oportunidade de ter empatia pelo seu amiguinho que está fazendo merda a partida inteira. Talvez ele só não saiba jogar e esteja num dia ruim. Não sejamos muito rápidos para assumir e demonizar as outras pessoas, pois ódio só gera mais ódio. Se você tem um amigo muito competitivo, manda esse vídeo para ele. Talvez isso dê uma perspectiva e o ajude a mudar de ideia. Caso tenha alguma dúvida, podem me encontrar na Twitch. Eu faço lives dia de segunda, quarta e sexta, das 14 às 20 horas. Me faz um favor, dá um tapa no like, se inscreve e ative as notificações, pois você não vai querer perder o próximo vídeo. Não esqueçam de beber sua água, comer seus vegetais e nunca deixar de ser essa pessoa maravilhosa. Eu vejo vocês no próximo vídeo.